Bom, galera, é o seguinte, vocês estão acostumados com o Enderman, muito tranquilinho, um Enderman. Um Endermanzinho, aquele cara retão, feião. Não, dessa vez, galera, no Minecraft, vocês não vão ver um Enderman retão, feião, não. Assiste o vídeo. Só se liga nesse Enderman que você... É a coisa mais louca do mundo. Vem cá. E aí, gente, tudo tranquilo? Eu tô bom. Hoje, nossa, mano. Hoje o vídeo... Meu brother do céu, ultimamente eu tava trazendo umas texturas que é tipo assim. Mas essa daqui definitivamente é uma das texturas mais insanas, mais lindas, mais bem feitas, mas infelizmente feita só para apenas três tipos de móveis dentro do Minecraft, tá, galera? Mas pelo que todo tá aparecendo, o cara vai dar uma atualizada e o cara vai adicionar mais móveis. Então vamos lá. Mas antes de começar o vídeo, galera, se vocês já puderem deixar um like logo no começo do vídeo, eu sei que eu peço logo no. Mano, eu sei que eu peço logo no começo do vídeo, mas é que isso ajuda demais aqui no canal, então se você puder, mano, tamo junto. Também se inscreve aqui no canal, são três vídeos todos os dias, 14h15, 16h15 e às 18h15. E também eu tenho meu segundo canal chamado Stuck Jogando, tá aqui na descrição do vídeo. E lá eu também trago três vídeos todos os dias de PKXD, mas agora eu tenho um terceiro canal de live. Isso mesmo, eu saí lá do site roxinho e vim aqui para o YouTube novamente. Então se vocês querem conhecer meu canal de live, primeiro link da descrição do vídeo. Hoje é livezinha de Minecraftzinho. Meu brother, vai lá assistir a partir das 17 horas. Acho que hoje vai dar uma atrasada, mas vai ter, tá? Hoje vai ter live, então vai lá se inscrever. Primeiro link da descrição do vídeo, mano. Vem comigo. Galera, seguinte. Todo mundo sabe que o Minecraft funciona dessa maneira, de que a gente pode construir qualquer coisa dentro do jogo. Além do mais, a gente também pode modificar qualquer tipo de mob dentro do jogo, desde que continue no mesmo molde do jogo. Quer aprender? Eu vou mostrar pra vocês, galera. Vocês estão vendo isso daqui? Isso aqui, essa barrinha aqui, essa hitbox. Se chama hitbox por quê, galera? Tudo que é branco, tudo que tá dentro dessa linha branca, a gente pode acertar. Por exemplo, ali, ó. Se eu... Pra ficar parado, brother? Tá pra ficar parado, por favor, mano? Enfim, se a gente ficar batendo aqui... Ah, mano, sai daqui, velho. Me incomodei de ti, velho. Sai daqui, velho. Bicho chato da pega, mano. Oh, bicho chatão. Enfim, temos aqui o Iron Golem. Se a gente bater aqui do lado, galera, não vai funcionar até que a gente bata pelo menos na linha dele, tá vendo? Ó, se a gente bater aqui não vai funcionar, não vai funcionar até que eu chego aqui e funciona. Deu pra entender, meu brother? As texturas têm que respeitar essa hitbox. Algumas respeitam, algumas meio que não, tá, galera? Mas o que que acontece, galera? Tendo isso em mente, a gente pode fazer o que quiser com os modelos do Minecraft. A gente pode mudar cores, mudar os modelos, literalmente fazer 3D, fazer tudo que a gente quiser. E foi isso que essa textura fez. Essa textura aqui, galera, ela é uma textura bem grande, tá? Ela é uma textura gigante, ok? Tem vários tipos dela, tá, galera? Aqui é tipo um Enderman sem os dedos grandes, que eu vou mostrar pra vocês. Um Enderman sem língua e um Enderman sem língua e sem os dedos grandes. Stokes, o que que é isso? Vocês vão ver, tá? Eu vou mostrar primeiramente o bichinho mais fofinho dentro do PKXD. Dentro do PKXD, não. Dentro do Minecraft, que é Summon Rabbit. Olha que bonitinho. Olha que fofinho. Olha que fofinho. Mano, esse daqui é muito fofinho. Deixa eu fazer o seguinte. Vamos colocar até aqui, pra ele não pular, nem perturbado, né? Porque esses bichos aqui gostam de pular. Enfim, olha esse modelo de coelhinho dentro do Minecraft. Cara, por que o Minecraft não faz isso, né, velho? Oh, juro pra vocês, eu não entendo ainda porque o Minecraft não faz uns modelos de pet de bichinho dessa forma aqui, como os caras fazem, velho. Olha que louco, mano. Olha que parada bonita isso aqui, velho. Por que os caras não conseguem... Tem até um coelhinho com... Que fofinho, velho. Que fofinho. Tem uns coelhinhos até com a orelhinha pra baixo, velho. Tem de várias cores também. Ah, e também tem uma lebre, que é aquele coelhinho com chifrinho. Só que eu acho que é só em apenas alguns tipos de bioma que ele acaba aparecendo. Olha que fofinho, velho. Olha, coisa mais lindinha. Esse Minecraft deveria ter uns pets desse jeito aqui, tá? O Minecraft é bem muito perturbado. Ele não faz as coisas direito. É isso aí. Eu tô falando a verdade, mano. Se você não gostou, eu sinto muito. Deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, a gente pode ver os petzinhos. Ele não fala o bioma que a lebrezinha de chifrinho aparece. Não tem problema. Vamos para o próximo mob, galera. E esse próximo mob vai... Esse é sinistro, tá? Esse eu vou falar pra vocês que é sinistro. Eu já não gosto na vida real.
tá? Eu vou ser sincero, eu já não gosto na vida real. Eu vejo um desse daqui, mano, eu prefiro passar muito longe, mano. Mas eu vou mostrar pra vocês, galera, que é o seguinte, velho. É aranha dentro do Minecraft, tá bom? É aranha, é spider dentro do jogo. Tá, ok, infelizmente não tem pra Cave Spider, tá? Cave Spider vai continuar na mesma, essa coisinha feita. Sai daqui, bichinho! Pronto. Mas a partir do momento que a gente encontra esse bicho... Tô com dor de cabeça, só de pensar nisso aqui. Mano, olha isso aqui. Meu brother, olha que nojo isso aqui. Mano, que negócio... Nossa, mano, é... Ah, que nojo, velho! Ai, eu não sabia que mudava de cor, cara. Nossa, mano. Nossa, velho. Que bicho feio, velho. Nossa. Nossa, uma aranha aqui ficou invisível, velho. Nossa, mano. Olha que bizarro que é isso aqui. Nossa, é o jeito que elas andam. Gente do céu, eu tô falando, mano. Olha esse modelo de aranha, a coisa mais bizarra do mundo, velho. Nossa, mano. Isso, pode morrer aí, pode morrer. Olha, olha. Ai, credo. Olha o tamanho dessa bunda. Nossa, mano, não dá. Não dá. É simplesmente um dos bichos mais estranhos do mundo que eu já vi, velho. Aranha é um bicho nojento. E olha o tamanho dessas aranhas dentro do Minecraft. Mano, se eu vejo isso aqui na vida real, meu brother do céu, eu vou correr pelo resto da minha vida. Vocês não têm noção, mano. Isso aqui... Nossa, é muito nojento. Eu vou agora mostrar, galera, pra vocês, simplesmente, o Enderman, tá, galera? Esse mob é muito louco. Bom, galera, é o seguinte, vocês estão acostumados com o Enderman, muito tranquilinho, o Enderman. É, um Endermanzinho, aquele cara retão, feião. Não, dessa vez, galera, no Minecraft, vocês não vão ver um Enderman retão, feião, não. Assiste o vídeo. Só se liga nesse Enderman que vocês... É a coisa mais louca do mundo. Vem comigo. Seguinte, galera, vamos ver ele aqui agora. Olha, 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 mano. Olha que louco. Mano do céu. Sem falar que tem outros, tá, galera? Tem o sem chifre. Tem o qual... A língua. Nossa, mano. Bizarro. Será que se eu colocar uns shaders, eles brilham, mano? Mas eles vão brilhar, né, velho? Eu acho que eles vão brilhar. Eu acho que eles vão brilhar. Então eu vou colocar uns shaders. Só pra ver se eles vão brilhar, mano. Porque se pá, esses bichos até brilham, mano. Olha que louco, mano. Esses modelos de textura é muito louco. Deveria... Ô, Minecraft, por favor, velho. Por favor, dá uma copiadinha nisso aqui. Vamos dar um bar time 7 midnight pra ver se eles brilham. Uau. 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 Que louco, mano. Nossa, insano, insano, insano. Insano, velho. Insano, velho. Ô, é muito louco isso aqui. O melhor Enderman que eu já vi na minha vida, mas esse daqui com a língua de fora é mais... Nossa! Mano, que parada sinistra que tu é, velho. Tu é o cara mais sinistrão que eu já vi na minha vida. Parabéns, viu, mano? Parabéns, hein? Tudo de bom aí pra ti, tá, meu querido? Tudo de bom. É. Até deu uma sumidinha. Vocês vão ficar aqui olhando pra mim, é, meus bichos. Ah lá, velho, não posso nem mais olhar pra eles. Ah, tudo bem, né? Tranquilo. Bom, galera, vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Comenta aí nos comentários qual foi o melhor bicho do Minecraft que eu apresentei aqui. Tamo junto, muito obrigado por assistir agora. Valeu, tchau, tchau. We'll be right back.